Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo da série Impulso Responde. E a pergunta do dia é: a ATM tem relação com enxaqueca e bruxismo? Sim, porém, enxaqueca e bruxismo são disfunções causadas pela ATM, tá? E a ATM é sigla da articulação temporomandibular. É uma articulação muito afetada e, porém, é pouco cuidada, né? E o que pode causar as disfunções da ATM? Falta de saúde bucal, estresse, ansiedade, má postura. Então, se a sua dúvida é saber se essas disfunções ela vem da ATM, tem que cuidar, tem que fazer, não deixe sobrecarregar. E aí é o que eu falo para todo paciente aqui na clínica. A ATM ela é o início de tudo. E aí, então a ATM ela vai desconfigurar o eixo do crânio com a coluna. E aí, se esse eixo ele está desconfigurado, logo abaixo, que é o corpo, ele vai sofrer também lesões ou dores. E aí, posteriormente, sobrecarga da TM, e aí pode causar vários tipos de disfunções aí na boca. O ideal é procurar um dentista especializado em ATM para você, em paralelo, conseguir fazer a reabilitação em conjunto. O profissional dentista e o profissional fisioterapeuta. Espero que eu tenha sanado a sua dúvida. Fique ligado para mais vídeos. Se gostou, curta, compartilhe e deixe seus comentários abaixo que a sua pergunta pode ser a próxima a ser respondida. E não se esqueça, vem para Impulso!